falar muita coisa com vocês, conversar um pouquinho. Tenho feito poucos vídeos. Este aqui é o meu primeiro vídeo de 2014. Eu tenho estado muito ausente mesmo, feito vídeos a cada 15 dias, antes fazia vídeo todos os dias. E isto tem tomado muito meu tempo. Isso toma muito tempo, tempo para a família, tempo de brincar com as crianças. O filho menor está crescendo. Então, todo pai sabe do que eu estou falando. Você ficar só na internet editando vídeo não dá. Você acaba esquecendo da sua família. Aqui uma compra da Health Designs. Eu tenho muitas caixas para fazer vídeo agora que a família está toda em férias. Uma encomenda que demorou muito para... Essa encomenda ela foi enviada, se eu não me engano. Aqui está a data dela. Uma encomenda do dia 13 de novembro de 2013. Ela chegou só hoje, dia... Hoje é dia 14 de janeiro, então 60 dias ela levou para mim. Primeiramente, essa encomenda, o que aconteceu? O site, a Health Designs mandou relativamente rápido, às vezes eles demoram muito para mandar. Inclusive, eu quero falar um pouco também sobre as reclamações, muitas pessoas reclamando de tudo. Vamos conversar sobre isso. Então, aqui, esse site, ele demorou um pouco para me enviar, acho que uns 10 dias mais ou menos. E a DHL conseguiu fazer com que essa encomenda ficasse parada na Alemanha quase um mês. Isso mesmo, essa encomenda, eu não sei se eu tenho o GM dela disponível, o fluxo do rastreio do GM dela disponível, mas ela, eu vou ver se eu consigo disponibilizar aí para vocês. Ele ficou parado simplesmente na DHL ali na Alemanha quase um mês, 20 dias. Você que está importando, você que vai importar a primeira vez, uma dica, por favor, a todos os meus amigos, dica de importação, o vídeo de como rastrear encomendas DHL Global Mail está disponível bem aqui no cantinho para você, para que você não tenha dúvidas. As encomendas, elas saem da Alemanha, as encomendas acima de 4,5 libras, mas nunca coloque 4,5 libras no peso do carrinho. Coloque mais de 4,5, coloca 5 libras para você ter tranquilidade e certeza que a sua encomenda vai gerar um rastreio. Então a minha dica é, para você, primeira vez que vai importar, para você que enche os sites iHerb, Vitacoche, você entra no Facebook, você vê lá os caras reclamando, chorando. Por favor, gente, pelo amor do Senhor, entenda uma coisa. Você está começando agora. Todo mundo tem um começo. Eu tive um começo. Ninguém nunca me avisou isso. Eu fui lá e comprei sem rastreio. 60 dias na primeira encomenda minha, meu Deus, eu quase fiquei desesperado, perdi dinheiro. Isso em torno de 4 anos atrás, nunca esqueço, nunca tinha visto vídeo, nunca tinha visto alguém me chegar e me falar, poxa, isso aqui, olha, você vai ali, então olha aqui, gente, eu estou ensinando, mostrando para vocês, isso aqui é o caminho das pedras. Use um pouquinho, gaste mais um pouquinho do seu dinheiro. Se você for usar o DHL, que é o mais barato, DHL Global Mail, a sua primeira importação, coloque 4,5 libras para cima, para gerar esse código de rastreio. Aqui, ó, de rastreio CL. Esse código de rastreio, se você colocar ele aí agora, hoje, dia 14 de janeiro, eu vou colocar o frame dela, é uma enormidade. Tudo ali, porque eu solicitei revisão de tributo, tudo isso. Então, você, tá aqui, a melhor visualização, tá aqui o código de rastreio, você... Tá, vai começar a importar, por favor, amigo, por favor, você, para você não ficar estressado, enlouquecer os caras do site, queimar o filme do nosso país que já está mais queimado que tudo, porque além do povo ser muito reclamão, a alfândega também faz o favor de emperrar mesmo, criar problema, é uma guerra psicológica para você, colega. Esse governo que aí está, que todos vão voltar no final do ano, vão colocar essa mulher de novo no poder, claro que vão colocar. Então, você vai ali, eles estão interessados para que você não importe. É um governo totalmente fascista, ele não tá nem, ele não quer que você importe, ele não quer que você faça isso, ele não quer que você compre os produtos lá fora que são muito mais baratos. Então, por favor, gente, você vai ali, quer pelo menos um frete rastreado, é o mínimo. É um pouco mais caro, o SPS
Priority, ele gera rastreio já desde dos Estados Unidos até sua casa, às vezes demora 15 dias para chegar. Esse não, esse aqui só gera rastreio lá na Alemanha, depois que esse GMzinho aqui, ó. Esse GMzinho lá, você clica aqui no Delivery Partner, esse número começado com 82, 082 aí, ele clica ali, vai gerar, você vai conseguir visualizar depois esse código, depois de que ele chega na Alemanha, esse código CL, então você vai conseguir rastrear a partir da Alemanha para o Brasil. Então você, meu amigo, que vai importar pela primeira vez, por favor, se você for utilizar o frete mais barato, DHL Global Mail, não DHL Courier, utilize acima de 4,5 libras. Pelo menos você vai ter um rastreio. Nem que seja EE Expresso, né? Que às vezes estava gerando uma encomenda expressa, essas encomendas expressas aí, depois do meio do ano para cá, graças a Deus, a DHL voltou com o código CL do Colis. Está aqui, ó, do Colis. Do Colis. Que esse Czinho aqui, ó, é Colis, do Colis. Então voltou, graças que voltou com esse rastreio, que é o melhor de todos. Então, beleza, essa é a dica que eu dou para vocês. A outra dica que eu dou, se você não concordar com a taxa que os caras da Receita simplesmente tá aqui, ó. Eles vão lá e colocam aí esse risco aí, a tua encomenda. E coloca aí 100 dólares. Isso aqui valeu 100 dólares. Nem olham nada aqui, ó. Em cima da invoice comercial, tá aqui a invoice comercial. Eles vão lá, olham lá e não concordam com o valor. Então aí não concordam e vão lá e colocam 100 dólares. Claro, eu não sou bobo, não vou dar mais dinheiro para esse governo. Então eu fui lá e solicitei a revisão de tributo. Tá aqui o vídeo de como solicitar a revisão de tributo. Em breve, para todos vocês, amigos, meus amigos que acompanham meu canal do YouTube, eu irei fazer um vídeo bombástico mesmo, um vídeo que vai ser bastante, vai criar um tumulto nas importações, porque de repente fomos todos lesados. Existe aí uma lei, que eu depois irei falar, irei fazer um vídeo perfeito, que contesta muita coisa do que é essas instruções normativas da Receita Federal. Coloca lá para você esse negócio dos 50 dólares, 50 pessoa física para pessoa física, isso tudo vai cair por terra, gente. Então, eu solicitei, foi deferido, acatado a minha solicitação de revisão. Dicas de importações para vocês que vai fazer a sua importação. O vídeo aí, se você não tem cartão internacional, o vídeo de como importar na Health Designs com boleto. Tá demorando 10 dias, o pessoal tá falando, reclamando, demora 10 dias para ser processado. Eles parece que estão processando manualmente, conforme o site do Facebook aqui, o Health Designs no Brasil. Eu vi ali um post deles que eles vão então. Estão demorando 10 dias porque está sendo manual, porque é uma coisa nova. Foi o primeiro site americano a disponibilizar compra com boleto. 9 minutos de vídeo, muito tempo, mas eu precisava passar para vocês informações, principalmente para o pessoal novo aí. Por favor, gente, não fica ali enchendo o site os caras mandam tudo certinho, tudo chega, tudo. Mas o que acontece é que chegou no Brasil, a coisa começa a dar para trás. Os caras impedem tudo, seguram, jogam com você. Final de ano, chegando Natal, ninguém trabalha, e aquele negócio fica lá amontoando tudo. E então vai demorar, vai demorar. Pela primeira vez esse ano, eu digo realmente, final de ano foi terrível. Tem encomendas minhas ainda do mês 11. Mas eu liguei na Receita Federal aqui em Curitiba, eles estão com prazo de 50 a 60 dias para poder normalizar tudo isso, porque realmente estão com 2 milhões, 3 milhões de encomendas represadas na Receita Federal aqui em Curitiba. Imagine nas outras alfândegas. Por isso que as encomendas até Colis, que geralmente são rápidas, 15 dias, está demorando aí um mês para chegar. Por favor, gente, tenha paciência, sua encomenda vai chegar. Compre com rastreio, vá lá, acima de 4,5 libras. Essa aqui deu quase 6, deu 6 libras, 8 libras por aí. Então você compre com rastreio, tá aí 8,38 libras aqui, ó, pesado pela DHL, 8,39 libras. Então você tem em mente que você precisa fazer uma compra rastreada. Então vamos aqui abrir.
Falei muito, fazia tempo para não fazer vídeo, né? Vamos abrir então essa encomenda. Esse aqui é o famosíssimo. Vamos ver aqui se está tudo perfeito primeiro. Se tiver quebrado, quebrou, não sei. É o famosíssimo Sitasix. Sitasix. Está aqui o famosíssimo Sitasix e esse AB Wheel. Esse aqui de malhação. Essa bolinha aqui que você malha toda essa região lombar, né, a região das costas e por aí vai. A AB Wheel, 9 dólares só isso aqui no site, gente. Isso aqui tá 60 reais aqui em Curitiba, se não me engano, na Decathlon, 50, 60 reais mais ou menos. Esse equipamentinho aqui, 9 dólares que eu paguei no site. Então, encomendinha. Esse aqui é o famoso Sitasix. Eu, depois que eu voltei a fazer atividade física, estou correndo agora diariamente, voltei, perdi 5, 6 quilos, estou ficando garoto novamente, tenho fôlego até para falar mais. Eu, depois que eu experimentei, realmente vi, como vocês sabem, eu faço vídeos aqui no YouTube, vídeos sobre vários suplementos que vocês não conhecem, que vocês não sabem, que muita gente desconhece. Eu estudo muito a fundo, vou a fundo nisso, falo sobre a vitamina D. Muita gente conhece a vitamina D, mas não tem ideia dos benefícios desse suplemento na sua vida. De outros suplementos, óleo de orégano, vários outros vídeos vocês acompanham, o pessoal que acompanha muito meu vídeo aí. Então, eu, como eu parti para malhação mesmo, para valer, poxa, um dia eu ali, extenuado da corrida, experimentei um whey protein com dextromaltose, acho que é isso. Tomei aquilo ali. Olha, a recuperação foi fantástica. Foi simplesmente fantástica. Eu nunca me senti tão bem numa recuperação de um pós-treino, depois que eu tomei um whey protein. E eu vi que realmente esse treco funciona, gente. Eu, que era totalmente uma pessoa que não fazia atividade física nenhuma, prostrado, somente estudava bastante, lia bastante e fazia aquela suplementação de família, e resolvi voltar a malhar com tudo, correndo, malhando, fazendo, levantando peso e por aí vai, perdendo peso, ficando, pô, super bacana. Então, no dia que eu tomei esse negócio, esse whey protein, esse aqui, ele tem whey protein também, mas... Então, quando eu tomei o whey protein, eu vi realmente os benefícios disso aqui. Então, tá aqui o Sitasix. Ele é um composto de whey protein e caseína, se eu não me engano. A caseína é uma proteína time release, ou seja, ela demora, ela vai sendo liberada aos poucos. Principalmente pro pessoal do pós-treino, né? Principalmente porque tem o whey protein, que é aquela proteína que ela é liberada rapidamente, não gera aí, e a caseína que demora aí em torno de 7 horas a sua liberação, e você não corre o risco de catabolizar, ou seja, o corpo digerir o seu próprio músculo. Tá aqui o Sitasix, vários compostos, realmente é uma engenharia esportiva esses produtos. Então aqui está o Sitasix. Não sou um expert nisso, confesso a todos vocês, não tenho muita, ainda estou começando a estudar sobre isso, porque realmente eu vi como funciona. E o meu whey protein está chegando. Tomava whey protein sem malhar, é um absurdo, mas era bom também, tomava cada 2, 3 dias, mas não, agora realmente depois do treino, antes do treino, olha, é bom você tomar aí, fazer uma suplementação aí de pós-treino. Veja aí, vendo aí os vídeos aí, as indicações de todo mundo. Mas então, pessoal, é isso aí que eu queria falar pra vocês. Está aqui um Sitasix da BSN. Sitasix da BSN. Beleza, então é isso aí que eu queria falar pra vocês. Queria poder chegar e falar, esmiuçar esse suplemento aqui para todos. Então, se você for fazer a sua primeira compra, tá aí mais um vídeo pra vocês. Valeu, galera.